É isso aí, pessoal. Eu estou aqui no posto São Pedro, indo ali passar em algumas ruas de Olho d'Água das Flores, a pedido de uns amigos meus. Estou aí com o frentista aí top de linha. Tudo beleza, meu irmão? Estou ali. Eu completei neste até com o seu amigo ali. Agora eu vou ali dar uma volta em Olho d'Água das Flores, passar em algumas ruas que tem uns amigos meus aí que tá em São Paulo aí. Tá em Campinas, outro tá em Ribeirão Preto. Tem muitos amigos aí que está aí trabalhando fora, né? Em outras regiões aí, Campina Grande. Temos aqui nosso amigo aqui, ó. Sim, eu mandei o seu vídeo para minha irmã. Ela tá lá em São Paulo. Tá em São Paulo? Tá em São Paulo tem alguns anos já. Ela trabalhava aqui, assim, geral, daí tá trabalhando lá agora, morando lá, né? Aí eu mandei para ela o vídeo que você fez. Ela, rapaz, agora eu matei a saudade, cara. É isso aí, pessoal. Aí, ó. Eu também já trabalhei fora assim, dá uma saudade da terra da gente. Eu tô fazendo o possível aqui, mostrando alguns vídeos pra vocês aí. É isso aí, ó. Fico feliz com isso aí, ó. A atitude do irmão aqui, ó. É isso aí, meu irmão. É isso aí. Espalha aí pra todo mundo aí, o pessoal que tá fora. E vamos dar mais uma volta aí em Olho d'Água das Flores. Valeu! Deixa seu like aí no vídeo e vamos compartilhar. Isso aí, obrigado aí. É isso aí, pessoal. Olha aí, ó. Não esperava essa atitude aí do garotão aí, conterrâneo aí de Olho d'Água das Flores. A nossa querida Olho d'Água. E vamos aí passar na rua. Passar na Coab aqui, na rua do Arame. Vamos passar ali na rua São José. E vamos conhecer as ruas. Um pouco aqui de lembrança aí o pessoal de fora. Estamos passando aqui na Coab, na Rua do Arame. José dos Santos está aí, ó. Estamos passando aqui na Coab. Mais conhecido por Daci. Asfaltar essa rua São José aqui até chegar ali na Coab ali, pessoal, ficou muito bom aqui, viu? Um tapete. Estamos passando aqui na rua São José. Estamos passando aqui na rua São José. Vamos passar ali na rua. Na rua 15. Vamos passar ali. Na escola Maria Augusta. Vamos passar ali no clube. E é isso aí, pessoal. Compartilha aí com seus amigos aí. Dá um like aí. Estamos passando aqui agora na rua 15.
Essa aqui é a praça aqui da maternidade aqui de Olho d'Água das Flores. Vamos descer aqui. Temos aqui um mecânico aqui, top de linha aqui, de Suruagi aqui, que trabalha aqui, ó. Quer consertar sua moto? Procure aqui em Olho das Flores, Suruagi. Tem um mecânico lá, um profissional conterrâneo aqui de Olho das Flores. E é isso aí, pessoal, olha. Um pouco aí, a lembrança aí com, de vocês aí, pra lembrar aqui, ó. Clube Social. Nós estamos aqui em Maria Augusta. Pessoal que já estudou aqui nessa escola aqui, muita lembrança aí, ó. Aqui é a Casa da Cultura. Vamos passar aqui agora na rua 7. Recordar aqui, muitas pessoas estão pedindo vídeo aí. Faba Lagoando, por que você não passa na minha rua? É isso aí, pessoal. Tô passando aqui na rua aqui. Espero aí que vocês compartilhem aí com seus amigos aí. Seus parentes, suas famílias aí, seus irmãos, seus primos. Estou aqui na rua 7. Vamos passar aqui. Alguma coisa aconteceu agora. O pessoal aí também falou Faba Lagoano, passe lá no cemitério. É isso aí, pessoal, vou passar. Passar ali no cemitério. Cemitério de Olho d'Água das Flores. Esse na rua. Estou passando aqui no cemitério aqui, pessoal, onde tem os entes queridos da gente, né? Primo, vó. Um dia todos nós, né, vai estar nesse lugar.
É isso aí, pessoal. Tô passando aqui porque uma pessoa aí pediu pra passar aqui. Estou passando aqui na praça do cemitério. Aqui estou passando ao lado da igreja. E agora vamos subir aqui na rua São Francisco. Quero falar pra você aí, Manrique, Carlinhos aí, Severino. Estou aqui passando aqui na rua São Francisco. Essa rua aqui é uma das ruas aqui mais antigas de Olho das Flores. Rua São Francisco. Vamos aqui, né? Passar em algumas casas aqui para relembrar aí o passado de algumas pessoas aqui de Olho d'Água das Flores. Ah, é isso aí, ó. Prioridade pedestre, né? Pedestre. Falei errado aí, desculpa aí, galera. Estamos aqui, ó, passando no Campo do Céu. Era para ter filmado mais lá o Campo do Céu, mas tá fechado lá, né? Outra hora a gente vai lá e filma. Estou passando aqui na casa aqui de um grande amigo meu aí, ó, que está em São Paulo. É o meu amigo Renato. Lembrança aí para todos aí, sua mãe. E é isso aí, pessoal. Estou passando aqui na rua São Francisco. Estou passando aqui na rua São Francisco. Esse aqui é meu amigo galego de Olho d'Água das Flores, dando uma volta aqui na cidade. E estamos aí, ó. Só lembrança para recordar aí. Só lembrança.
Estamos descendo aqui pela Avenida 2 de Dezembro. Estou cumprindo aí, pessoal. E agora vamos descer aqui na Avenida 2 de Dezembro, em Olho d'Água das Flores. E eu não sei como é que tá ficando o áudio aí, mas só sei quando eu editar esse vídeo aí, ver como é que vai ficar, pessoal. E é isso aí. Vamos agradecer a todos que estão inscritos no canal aí, mais uma vez. Espero que vocês compartilhem esse vídeo aí. Estamos aí passando aqui ao lado do Banco do Brasil. Você que está vindo aí de fora aí, pessoal, o Banco do Brasil se encontra aqui no centro de Olho d'Água das Flores. Logo após o Banco do Brasil, nós temos aí a Caixa Econômica e nós temos aí o Banco do Nordeste. Caixa Econômica aí, pessoal. Estamos aqui passando ao lado do Banco do Nordeste. Nós temos aqui, ó, Padaria Brasília. Um dos melhores pães de Olho d'Água das Flores se encontra aqui, viu? Padaria Brasília. Estamos passando aqui mais uma vez ao lado da igreja. A igreja Matriz de Olho d'Água das Flores.